Minhas senhoras e meus senhores, antes de mais, bem-vindos a este projeto, a esta ideia, a este encontro. E, e dado que já é raro hoje em dia quando alguém da banca chega ao palco ser recebido com uma salva de palmas, eu prometo compensar-vos com um discurso particularmente rápido. Mas rápido e incisivo para vos dizer duas ou três coisas que são fundamentais. Nós, no Novo Banco, como o banco que tem uma predominância significativa do ponto de vista das empresas, temos obviamente na procura e na percepção da região sempre a nossa capacidade de análise daquilo que é a nossa atividade. E, e nesse sentido, estivemos no Algarve, ontem e hoje, com o um Conselho Centralizado em que procuramos conjuntamente com as empresas, conjuntamente com os autarcas, conjuntamente com os nossos colaboradores. Perceber quais serão as necessidades da região. O, o, o texto, ou o, o, o keynote speaker que irá falar, o Carlos Andrade, o nosso Chief Economist, irá exatamente debater um bocadinho esta ideia. E a ideia básica é que quem passa por aqui não pode deixar de reconhecer as grandes vantagens deste território nacional. E este território, pelas suas características, pelas suas particularidades, é um território que hoje em dia é o. Para além do Distrito de Lisboa, o único território cujo PIB per capita se situa acima da média nacional, onde o benefício do turismo e da alavanca que o turismo significou para toda a sociedade portuguesa trouxe naturais benefícios, mas que tem naturais desafios significativos. São esses desafios, um bocadinho, que nós gostamos de trabalhar nesta primeira parte. O desafio naturalmente de que aquilo que é talvez a atividade mais criadora de valor incorporado e alavancado, que é aquilo que transforma o território não transacional num bem transacional, como é o turismo, possa beneficiar do ponto de vista da alavanca nas empresas, nos serviços, em todas as atividades que, para além do turismo, que aqui cresce significativamente, sobretudo nos últimos anos, em que, ainda que este ano naturalmente não se espere crescimentos tão significativos, possa alargar esse valor acrescentado a outro tipo de atividades que se nota que acabam por criar valor noutras regiões ou noutros países e não em território nacional isso nota-se pelo crescimento do ref para inferior à média do país isso nota-se na balança de bens balança comercial de bens com um enorme déficit estrutural isso nota-se também no facto de que para além do turismo poucas atividades têm tido crescimentos significativos do ponto de vista do suporte e por isso aquilo que é uma sorte viver no algarve investir no algarve trabalhar no Algarve, que nós nos orgulhamos com o nosso Centro de Empresas e com os 17 balcões que vos servem, naturalmente é também um desafio de reflexão conjunta para este efeito. E é isso que o Carlos Andrade vai falar. Mas seria mau que o Banco, e naturalmente em associação com a SIC, que não nos esquecemos de referir, não fizesse e não prestasse homenagem àquilo que é mais importante para quem conhece o tecido empresarial. Que são as iniciativas, os projetos, as empresas, os sucessos. E nós, como banco, associamos-nos neste projeto exatamente a conseguir honrar e ter aqui convosco um conjunto de pessoas que se distinguem às vezes na coragem, na perseverança, na qualidade, no serviço que prestam e que, no fundo, são aquilo que nós chamamos os verdadeiros campeões. Aqueles que, a sua coragem do dia a dia, demonstram um outro país que é um país de pequenas iniciativas, de grandes projetos, de grandes sucessos. É esse país que o Banco quer honrar, é esse país a que o Banco deve o seu sucesso, é esse país que nós queremos devolver essa capacidade. Meus senhores, o Carlos de Andrade... Vai, no fundo, falar sobre essa visão que o banco tem sobre o Algarve. Depois disso, conjuntamente com a SIC, teremos aqui os nossos grandes campeões, que são aqueles que, no dia a dia, nas pequenas coisas, fazem a diferença. Muito obrigado. Para partilhar a sua visão acerca da região do Algarve, temos connosco Carlos Andrade, economista-chefe do Novo Banco. Muito boa tarde. Ah, o Dr. António Ramalho sumarizou muito bem aquilo que eu vou falar, quase que posso encurtar a minha apresentação. Ah, vou começar por um, uma evidência que é positiva. A economia do Algarve tem ah, tido um desempenho positivo nos últimos anos, ah, crescendo acima da média nacional. O último número oficial que temos é o crescimento de 3,5% em 2017. Nós estimamos ah, que... A economia tenha continuado a crescer em 2018, com um crescimento em torno de 2,7%. Não é um valor oficial, uma estimativa, mas mantendo esse crescimento acima da média nacional. É interessante analisar, se olharmos para o gráfico à esquerda, a evolução do crescimento económico do Algarve face ao crescimento do conjunto da economia portuguesa, ao que é natural e expectável, uma maior amplitude do ciclo económico. Que reflete necessariamente a natureza cíclica também do, da atividade do turismo, tão importante na, na economia do Algarve. Quando estamos num ciclo de expansão, a economia do Algarve tende a crescer mais, em ciclos de baixa, a economia do Algarve tende a, a evoluir em baixa de uma forma mais, mais pronunciada. Um, nós esperamos que 2019 continue a ser um ano de crescimento. Mas, seguindo uma tendência que é não só nacional, mas mesmo europeia, esperamos também aqui algum abrandamento, mas um ano de, mais um ano de crescimento. Uma nota também para esta, este contraste entre aquilo que é o peso da economia do Algarve em termos absolutos, menos de 5% da economia portuguesa, é a região continental com o menor peso e, no entanto, como o Dr. António Ramalho referiu, a segunda região com o PIB per capita mais elevado. 108% da média nacional, a segunda região. E obviamente isto reflete este, estes, estes contributos, por um lado, da atividade do turismo, que puxa obviamente o PIB para, para, para cima, e aqui um, um elemento que é bastante importante, que é uma demografia adversa que puxa esta média também para cima, puxando aqui o, o denominador para, para baixo. Uh, e isto é, de facto, um, um, um desafio importante e se olharmos para uh, a evolução uh, demográfica uh, do Algarve, olhemos para uh, o gráfico em cima à esquerda, nas vezes a barra azul do meio, uh, constatamos uma queda da população em idade ativa entre 2011 e 2017, de 290 mil para 279 mil habitantes. Uh, isto é, obviamente, uh, aqui uma, uma restrição importante à capacidade, ao potencial de crescimento da região. As economias crescem porque acumulam mão de obra, porque acumulam capital através do investimento e porque conseguem combinar trabalho e capital de uma maneira mais produtiva, ou seja, porque o trabalho e capital conseguem gerar mais valor. São estes três elementos que explicam o crescimento. E obviamente, temos aqui a população em idade ativa. Numa uh, trajetória que é ligeiramente descendente, e as projeções que apresentamos aqui são projeções do INE, apontam para alguma estabilidade desta população ativa uh, até 2027 e depois até alguma queda uh, a partir daí. Com uma tendência de investimento da população, que também, obviamente, é, é, é comum a outras regiões a outras, e, outros, e a vários países. E esta tendência de descendente ou de estagnação da população ativa que tem causas, de, obviamente, da de evolução demográfica natural, mas não tem sido também compensada por, por imigração. E se virmos no gráfico em baixo à esquerda, se olharmos, por exemplo, para a evolução da população estrangeira residente fora da União Europeia, que depois de atingir aqui um pico deste último ciclo, em 2009, enfim, recuperou mais recentemente, mas pouco, de 43 mil para menos de 30 mil, Uh, habitantes. E, portanto, temos aqui um primeiro desafio evidente que é de inverter esta tendência demográfica adversa que restringe uh, naturalmente o crescimento. Olhemos mais em detalhe para uh, estas consequências e para o mercado de trabalho, uh, e, e o que vemos, obviamente, como seria natural, uma grande concentração do emprego no setor dos serviços, 83% acima da, da média nacional, uh, mas vemos. Uh, Gráfico em cima à esquerda: esta tendência mais acentuada de descida da taxa de desemprego no Algarve do que na economia nacional. E, portanto, uma taxa de desemprego em 2018, em termos médios anuais, de 6,4%, abaixo dos 7% registrados no conjunto da, uh, da economia portuguesa. E, obviamente, esta escassez de mão de obra apresenta-se como, cá está, uma restrição e um, um desafio. Uh, obviamente que há aqui uma pressão que é sentida também sobre o próprio setor do turismo que precisa dessa mão de obra uh, e, e curiosamente vemos que se olharmos para o ganho médio mensal dos trabalhadores no, Al, no Algarve vemos que uh, o único setor que apresenta uma média acima uh, um, um, uma porcentagem acima da média nacional é precisamente o alojamento e restauração precisamente por essa pressão uh, de escassez de mão de obra mas essa absorção que o setor dos serviços faz também retira a capacidade de mão de obra para outros setores. E vemos aqui também a indústria com peso de 12%, comparando com 25% em termos nacionais. Temos agora para a economia do ponto de vista setorial, e enfim, na linha do que acabei de dizer, e não, não, não seria obviamente surpresa, aquilo que salta à vista é este crescimento do peso dos serviços. 79% do VAB gerado, do valor acrescentado bruto gerado da economia algarvia, em 1995 para 87% em 2017, os valores mais, mais recentes que temos disponíveis. É uma concentração produtiva que está acima da média nacional, obviamente. Eu não quero de todo passar a ideia, aliás, uma ideia que eu gostaria de passar muito clara é que a nossa análise. Não conclui de todo que há turismo a mais, pelo contrário, gostaria de passar essa mensagem: que o setor do turismo tem espaço para crescer, não só em quantidade, como, como em valor. Mas o que se pode dizer é que há outros setores a menos. Uh, e saltar à vista aqui um peso do setor da agricultura, pescas, floresta, etc., que já pesou há 20 anos 8, 10% da economia algarvia que está nos 3%. Uh, e obviamente também. Uh, o peso da, da, da indústria, também uh, geradora de valor, e aqui é um ponto muito importante que insistirei também à frente: o potencial que outros setores têm para servir o pró a própria atividade do turismo. E isso é razão, só a partir dessa seria uma razão mais do que suficiente e válida para uh, apostar na promoção destes outros setores. Não por oposição ao turismo, mas como complemento ao próprio uh, turismo. Uh, focando aqui mais em concreto dentro dos setores no turismo, enfim, nunca é demais uh, realçar uh, o peso decisivo e a importância que o turismo no Algarve tem para a economia portuguesa. Enfim, nós temos aqui um, um número oficial mais recente do INE de um contributo direto do setor do turismo para a economia portuguesa de 7,5%. Isto é apenas o contributo direto. Se considerarmos contributos indiretos, também vamos seguramente para, para os dois dígitos. A nossa estimativa é de que o contributo do Algarve para este peso do turismo na economia nacional tem uh, evoluído em torno dos 40% a 50%, uh, o que é uh, muito, muito relevante. O turismo, as receitas do turismo na balança de pagamentos portuguesa em 2018 superaram 16%. Uh, ponto 5 mil milhões de, de euros, isto representará à volta de 5,5% do PIB. Reparem que o nosso saldo das contas externas, neste momento, será já inferior a 1%, é um excedente, mas reparem a importância fundamental que o turismo tem para sustentar financeiramente a economia portuguesa. Não há crescimento sustentável sem uma balança de pagamentos que não seja... Uh, uma balança de pagamentos demasiado desequilibrada não permite um, um, um crescimento sustentável. Este excedente de, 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 nas contas externas significa capacidade de financiamento da economia portuguesa, significa reduzir a necessidade de nos financiarmos no exterior. Sem isso, não temos crescimento sustentável e, portanto, nunca é demais referir aqui o contributo fundamental do turismo e do turismo algarvio para esta sustentabilidade do crescimento da economia portuguesa. Mas vemos aqui também. Uh, nestes indicadores do lado da oferta, uma ligeira tendência, que se nota quer no gráfico à esquerda do peso do turismo, do VAR, na economia nacional, quer do lado da oferta, o número de camas em estabelecimentos turísticos, aqui há alguma tendência de crescimento mais forte no conjunto do país do que no Algarve, o que se uh, reflete essencialmente o que tem sido este boom do turismo em Lisboa e Porto nos, no, nos últimos anos. Uh, mais uma vez, não tira. Uh, Mérito nenhum, pelo contrário, nem, nem altera a realidade de um setor em crescimento no Algarve, mas uh, é interessante também analisar uh, porque cresce também tanto uh, o turismo nestas cidades uh, portuguesas e o que o Algarve pode, pode fazer. Uh, se olharmos para o lado da procura, vemos esta tendência também. Vemos nos últimos anos uma média de uh, número de hóspedes, aqui apresentamos o número de hóspedes, podíamos apresentar também de dormidas, se calhar seria muito relevante também, mas uh, um crescimento de quase 4% nos últimos anos. É um setor em crescimento, mas, mas mais uma vez aqui vemos Lisboa e Porto a puxarem pela média nacional um crescimento um pouco mais, mais elevado. Aqui um pouco mais de, de detalhe, olhando para a evolução dos, e comportamento, a evolução dos, dos hóspedes estrangeiros, no Algarve, especificamente, no ano passado, e vemos aqui já alguns sinais de moderação uh, vindo, sobretudo da Europa, com quedas à volta de 7% de hóspedes do Reino Unido, da Alemanha também. Uh, e uh, puxando aqui o, o conjunto dos hóspedes estrangeiros para uma queda próxima de, de 1%. Há aqui algumas razões a ter em conta, uh, obviamente há aqui alguma recuperação de destinos concorrentes, Norte de África, Turquia, que tinham sido penalizados por instabilidade política e social uh, a partir de 2011, 2012, há aqui alguma recuperação desses destinos, haverá aqui já algum reflexo de um abrandamento da economia europeia e depois razões mais específicas e pontuais de uma sequência de, de falências de companhias aéreas de low, low cost também poderá ter tido aqui uh, algum impacto. É importante ter em conta uh, o seguinte aspecto: que esta queda quantitativa é de alguma forma compensada por um aumento do valor da exportação do serviço de turismo. Este foco no valor será muito importante. Há também aqui uma compensação uh, através de uh, um crescimento de outros destinos. E notamos, como muito interessante, o crescimento do número de turistas dos Estados Unidos, do Brasil e de outros destinos, aparentemente o Canadá também com, com algum potencial aqui de, de crescimento, uh, para além de um crescimento mais forte do turismo uh, interno dos, dos, dos residentes, que também compensou. Mas uh, é evidente que há aqui uma ideia também de atenção a estes sinais de moderação da procura e que nos leva à inevitabilidade de falar aqui brevemente sobre o Brexit, naquilo que se pode dizer. Uh, de facto, é um, é um processo que é uma confusão muito grande e que não, não, não aparenta ter uma saída muito, muito fácil. Uh, enfim, esperamos ainda que um bom senso prevaleça e que tenhamos uma solução benigna ou através de uma saída negociada, ou eventualmente através de um adiamento de saída, possivelmente até um novo referendo. É difícil, mas não deixa de ser possível. Notamos um facto interessante nestes últimos dias, que são deserções de deputados do Partido Trabalhista e Conservador, formando um grupo independente no Parlamento Britânico, deputados pró-Europa. Vamos ver no que isto dá. Mas não podemos ignorar o risco de, por acidente, termos uma saída não negociada. E essa saída não negociada teria, obviamente, impactos negativos nas exportações de turismo, via queda da procura, queda da atividade económica, depreciação da Libra. Tornando essas importações do lado britânico mais caras e subida de preço através enfim, as companhias aéreas britânicas teriam que subir tarifas também, com uma Libra mais, mais, mais fraca, enfim, o próprio combustível seria mais caro. Portanto, uma subida de preços também enfrentada pelos próprios britânicos. E, portanto, este é um risco a ter em conta. Qual é o impacto? Não sabemos. deixem partir aqui de uma estimativa. Do Oxford Economics, um think tank com boa reputação no Reino Unido, que estimou: isto é um, são resultados que apresentaram recentemente, em dezembro passado, estimou num cenário de hard Brexit que em 2020 uh, haveria menos 4,7 milhões de turistas britânicos a sair para uh, o estrangeiro. Uh, se tomássemos estes valores como, como bons, e fazendo aqui umas contas meio grosseiras, mas tomando. A proporção uh, do mercado português, nós uh, teríamos aqui uma perda pouco maior de 100 mil uh, turistas britânicos em 2020 e cerca de dois terços uh, relativos ao Algarve. Eu não sei se estes números uh, fazem algum sentido, nós teríamos 160, uh, 65 mil a uh, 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 menos uh, turistas britânicos no Algarve, na verdade, se formos ver em 2018, já tivemos uma queda à volta de 78 mil turistas britânicos no Algarve. Significa o okay, quê? Que pode ter havido outros motivos também a explicar essa queda, mas também, muito provavelmente, porque estes efeitos da incerteza do Brexit e da própria depreciação da Libra já se fazem, de alguma forma, sentir. Uh, o que isto uh, nos diz, mais uma vez, só aqui uma nota que é importante, mais uma vez, há aqui uma compensação desta queda de turistas britânicos por um aumento do valor das exportações uh, dos serviços e isso é uh, bastante importante. Mas portanto já se nota essa, algum efeito nota-se também se sei, algum efeito numa menor procura de segunda habitação, mas sobretudo em segmentos mais baixos e não uh, em segmentos mais elevados e isto uh, leva-me também para uma outra conclusão. É obviamente fundamental intensificar a promoção naqueles outros mercados alternativos que estão em crescimento, Estados Unidos por exemplo, Canadá, Brasil Etc. notamos também o crescimento, não o referi há pouco, do número de turistas franceses, que é interessante, mas também acredito que Portugal, eventualmente, mesmo num cenário negativo do Brexit, poderia beneficiar aqui, de alguma forma, de algum desvio da procura de outros destinos concorrentes, como a Espanha ou a Itália. Um bocadinho, e mal comparado, desculpa a comparação, mas na crise, seguirá a seguir à crise de 2008 2009, Uh, que o mundo descobriu de alguma forma os vinhos portugueses como a smart choice porque descobriram que eram bons e não eram tão caros como outros vinhos que não eram tão bons e de facto aqui o algarve pode se apresentar como a smart choice inclusive num cenário mais negativo do, do Brexit uh, e uh, mais uma vez foco nesta questão da aposta no valor eu Dr. António Ramalho referiu de facto a evolução do Refpar Uh, o rendimento por quarto disponível teve um comportamento muito positivo se virmos desde 2013 até 2017, uh, bem até 2018 na verdade, um crescimento que é fundamental esta aposta na geração de maior valor na exportação do serviço de turismo mas vemos curiosamente de 2017 e 2018 que Lisboa dá uma forma de escola isto mais uma vez tem a ver com este facto de Lisboa estar na moda e haver aqui um um, um, um boom muito associado a Lisboa, é uma imagem de Lisboa que pegou, mas que, enfim, não há uh, nada que impeça de facto o Algarve de prosseguir e acentuar esta geração de valor, inclusive se compararmos uh, com a Espanha, com a Andaluzia, há espaço para, para crescer. Se compararmos também o padrão sazonal do turismo, Algarve versus Lisboa, e o Algarve tem um padrão com uma sazonalidade muito mais marcada, Há espaço aqui também para procurar esbater essa sazonalidade, aumentando também as exportações fora destes uh, picos sazonais, desenvolvendo, obviamente, e, e, e estou a falar de coisas que estão, inclusive, a ser feitas, obviamente, uh, de desenvolver o foco no, no, no Golfo, no turismo de, de, de saúde, no turismo de negócios. Lisboa beneficia muito deste uh, do turismo de negócios também, e portanto. Foco no valor. Eu referi há pouco que as economias crescem porque acrescentam mão de obra, porque acrescentam capital através uh, do investimento e porque geram valor. O capital e o trabalho combinados são mais produtivos e geram mais valor. E, portanto, uh, uh, insistindo neste ponto, aqui um, algo que é muito interessante que é se procurarmos fazer a decomposição dos efeitos que contribuem para o crescimento das exportações. As exportações de turismo crescem porque há mais procura de turismo. A barra a azul escuro. E vemos num ciclo de crescimento da economia: há mais procura, exportamos mais turismo. E depois há um fator preço: se o nosso preço é mais favorável ou mais desfavorável do que uh, outros mercados concorrentes. E na verdade, Portugal, como referi e viu-se há pouco, tem subido o valor das exportações de turismo. Os preços dos serviços de turismo têm subido mais em Portugal. Do que nos mercados concorrentes. Essa é a barra verde. Mas olhamos para o gráfico e não vemos verde nenhum, o que significa um ponto que é muito importante: a concorrência pelo preço não é aparentemente um fator relevante no crescimento das exportações de turismo. Não vale a pena enfim, concorrer por preço mais baixo, vale a pena apostar no valor das exportações e vemos que isso não nos prejudica. Uh, e, portanto, a concorrência pelo preço não é um fator determinante. Comportamento cíclico da procura externa, o efeito de quantidade é relevante, mas não é o mais significativo. E o que fica por explicar, que é a barra azul clara, é o que resta, são os outros fatores, é o efeito de qualidade. E lá está de novo o foco no valor. O que tem a ver, Portugal beneficiou a partir de 2011 das questões de insegurança em mercados concorrentes, e o Algarve em particular, mas tem a ver com a qualidade dos serviços, tem a ver com a qualidade das infraestruturas, tem a ver com. A valorização do património e da cultura. E esta é uma mensagem fundamental. Uh, inicialmente, tentar contrariar a tendência demográfica adversa, e agora esta mensagem é de uma aposta continuada no valor das exportações. E finalizando aqui este ponto, não podemos deixar de continuar a valorizar aquilo que é o perfil e a fidelidade do turista uh, do Algarve. Que é um turista que valoriza uh, o sol e a praia, mas temos que ter atenção ao que são as tendências recentes uh, do consumo em termos globais e tendências essas que se estendem também ao, ao turismo. Especificamente, uh, nós vemos que o turismo uh, de estrangeiros em Portugal tem valorizado recentemente, como já referi, o turismo em cidade, o turismo de negócios, é preciso ter atenção a isso. A recuperação de destinos concorrentes, que tiveram problemas de segurança, mas estão a recuperar. E o crescimento de mercados alternativos. Portugal e o Algarve estão a captar alguns desses mercados alternativos, mas são mercados que vão crescer ainda mais e que podemos uh, uh, apostar neles ainda mais. E depois temos as tais tendências do consumo, mais genéricas, que se estendem ao turismo também. A digitalização inescapável, uh, que enfim, gera aqui a obrigatoriedade de olhar para novas formas de comercialização. Uh, Maior exigência de valor, um foco e uma exigência por padrões sustentáveis da atividade económica, autenticidade é algo que se exige muito hoje em dia e a valorização de experiências, experiências que sejam autênticas precisamente. E a boa notícia é que o Algarve tem o potencial para responder a estas exigências do, do, do mercado. Para finalizar. Uh, Deixem-me falar um pouco só de que são outros setores que não o turismo. E como o Dr. António Ramalho referiu, o que nós constatamos é que a economia do Algarve cresce e isso reflete se numa deterioração do saldo comercial da balança de uh, bens e, portanto, uma maior dependência de uh, produção externa. Uh, enfim, não posso deixar aqui de uh, destacar então a necessidade de uma maior diversificação setorial. Nós vemos na tabela em baixo, do lado esquerdo, nas exportações do Algarve, não, podia, não, não, não se pode deixar de falar disso, obviamente, o, o, as exportações de, de categoria de frutas, hortícolas artigos cereais, os citrinos, sobretudo, com um crescimento muito forte. E noto que, se, se virmos o peso desta categoria, no total da categoria em termos nacionais, esta é a única categoria de exportações do Algarve que tem um peso superior ao peso que a economia do Algarve tem na economia nacional mas é um setor que tem ainda margem de progressão agora, eu repito a ideia que uh, referi há pouco a necessidade de diversificação é importante também para servir o próprio setor, o crescimento do setor dos serviços e do turismo uh, este desejo de autenticidade do produto local a valorização da dieta mediterrânica tudo isto são tendências importantes e que o Algarve deve Uh, enfim, apostar na capacidade produtiva de servir esta uh, procura e uh, usar essa diversificação setorial como complemento ao crescimento do, do turismo. Uh, é importante notar, se vimos no gráfico à esquerda, o que tem sido o crescimento, a recuperação do setor, precisamente, da agricultura, uh, o que é importante, uh, mas há claramente aqui uma necessidade, e volto, aos meus três pontos, acumulação ação de mão de obra, acumulação ação de capital através de investimento e geração de valor, na como de capital através do investimento, nós vemos que, enfim, nem a economia portuguesa e especificamente o Algarve, ainda menos, recuperaram os níveis de investimento que se registavam antes desta crise de 2008-2009. E, portanto, é fundamental um crescimento mais forte. O investimento, obviamente, de forma seletiva nestes setores, que permita uma diversificação da atividade, potenciando aquilo que são as vantagens comparativas e competitivas da economia do Algarve, mas que sirva também para enfim, complementar a expansão do setor dos, dos serviços. Estou a terminar. É importante observar aqui que tem sido a evolução positiva da rendibilidade do ativo das empresas algarvias, Aqui só enfim, com dois, três uh, setores uh, como exemplo, mas reparamos que uh, enfim, a taxa de rendibilidade do ativo permanece abaixo uh, da média nacional. Obviamente que isto reflete o ciclo positivo da economia. Sustentar este crescimento e sustentar esta rendibilidade exige, mais uma vez, o tal foco no valor, o que passa muito por uma aposta aqui também na investigação e desenvolvimento. Nós temos a poten o potencial agrícola, mas podemos ter esse potencial agrícola ligado também à investigação, à inovação e à indústria e portanto aqui em termos de peso da investigação há um caminho a fazer que seria muito importante e um desenvolvimento da região do Algarve eu julgo que seria importante também ser, assentar no crescimento da universidade e da ligação da universidade da investigação às empresas. E termino com esta ideia Aquilo que são, aquilo que a economia, a nova economia global, quer é uma, um foco nestas ideias da sustentabilidade, da autenticidade, uh, do ambiente, da, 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 do, enfim, da, da qualidade, da transparência, da valorização do que é local, do que é a história, do que é o património. E, e, e o desafio aqui é que o Algarve consiga potenciar as capacidades que tem. Para que se consiga posicionar com sucesso nesta economia global. Muito obrigado. Senhoras e senhores, é a favor não saírem dos vossos lugares. Teremos agora um curto momento de preparação do programa especial Os Nossos Campeões, a cuja gravação iniciará dentro de breves instantes. Agradecemos também que durante a gravação não se levantem dos vossos lugares. Muito obrigado e até já. Olá e sejam bem-vindos a mais uma edição de Os Nossos Campeões, um programa da SIC Notícias que, em parceria com o Novo Banco, pretende dar a conhecer empresas e profissionais que apostam em projetos que marcam a diferença em cada região. Hoje estamos no Palácio de Congressos do Algarve, na Herdade dos Salgados, em Albufeira. Connosco estão duas centenas de profissionais e de empresários que, nas suas áreas, contribuem para o desenvolvimento da região e do país. Os nossos dois primeiros convidados representam duas gerações e duas formas de estar e de ver o Algarve. Música Comprei então, a minha primeira trancha nesta mesma loja, vendida pelo Francisco Pinheiro, que é o Chico, que hoje em dia é meu treinador e namorado. Na altura ninguém imaginou que isto ia acontecer. Neste momento, de alguns anos para cá, já é praticamente impossível não, não associar Sagos com Joana Schenker, Joana Schenker com Sagos, Vila do Bispo, Bodyboard, então, está tudo relacionado. Eu acho que nós temos um grande potencial em termos de ondas e, principalmente na zona de Sagres, temos dos melhores lugares da Europa e do mundo para fazer bodyboard. Isto é uma riqueza que nós temos e poder levar para fora não é só bom, mas também deixa-me muito contente, claro. O Conselho de Vila do Bispo, onde Sagres se insere, apoia-me há muitos anos, não só a nível de carinho da população e tudo, mas mesmo do, do município. Eu sou patrocinada por eles. Eles é que também foram as grandes responsáveis por me terem levado ao Mundial e me terem mantido nesta, nesta competição. Né? E é muito bom também sentir que no sítio onde nós viemos temos este apoio de todos a comunidade. Foi um bocadinho devolver a alegria do bodyboard também para Sagres, porque no fundo isto ficou na história do desporto nacional e até a nível mundial. Eu vim para cá como responsável da construção e desenvolvimento, que não foi propriamente uma promoção. Eu vim para cá mais por razões pessoais, de insegurança da minha família na África do Sul. Cheguei a Portugal e tudo era complicado, tudo era um problema. E na África do Sul era mais uh, uma cultura de tudo tem uma solução, só a morte é que não tem solução. Por isso uh, foi, foi uma adaptação difícil. O que a vida me ensinou, a minha passagem pela tropa na África do Sul, e foi um bocado de, de mudar o mindset. Ele tem muita experiência e é muito versado na parte da hospitalidade, a necessidade do cliente, sempre a pensar do lado do cliente, olhar para os desenvolvimentos do lado do cliente. E foi um desenvolvimento um bocadinho a minha maneira de ser, quer sempre atingir mais, quer sempre conseguir mais e nunca estou satisfeito. O meu desafio é que nós não deveríamos copiar a Flórida nem o Miami, porque somos o Portugal, somos o Algarve, somos portugueses, temos a nossa própria cultura. Agora, que podemos aprender com o que eles têm lá, sim, mas é sempre adaptar à nossa realidade que é Portugal e nós somos portugueses. Joana de Carlos Leal, olá, bem-vindos. Joana. Se não tivesse nascido no Algarve, a sua vida teria sido completamente diferente. Completamente. Eu penso nisto muitas vezes, porque realmente os meus pais, uh, alemães, vieram para o Algarve há, há mais de 30 anos, porque eu já nasci cá. Um, e eu não consigo imaginar-me noutro no, no, no meio. Ou seja, isto é uma coisa que, sim, realmente está muitas vezes na minha cabeça. Na Alemanha seria. Teria não. sido muito difícil. Muito, e muito o que é difícil. que o Algarve tem? Porque há outros. Enfim, Portugal é um país com uma costa imensa. O que é que o Algarve tem? nomeadamente para a prática do, do bodyboard, que costas, outra, outra parte da costa não tem. É verdade, nós temos uma costa incrível, com um potencial enorme, exatamente na questão das ondas, pelo recorte que temos. Uh, na, na pontinha onde eu moro, que é em Sagres, nós temos as duas costas a funcionar, ou seja, temos ondas todos os dias e, e podemos escolher os melhores sítios. Isto é algo que não acontece, não acontece em muitos lugares. Uh, não é por acaso que aquele sítio é assim tão especial. Uhum. Há uma coisa em comum entre ambos. Tanto a Joana, filha de pais alemães, nasceu em Portugal. O Carlos nasceu em Portugal no norte, é isso? Os seus pais são do norte, Não, ou já eu... nasceu na África do Sul? Não, eu, nasci, eu nasci em Angola. Ah, nasceu em Angola. Em Angola. Mas qualquer forma, assim. com raízes em Portugal, esteve muitos anos na África do Sul e voltou. Sim. Porquê o Algarve? Porque o Algarve foi, um, foi uma oportunidade. Um, obviamente, com a insegurança na África do Sul, nós pensávamos sempre no, no futuro, e se o nosso futuro ia ser lá. A oportunidade apareceu. e Eu sempre prometi que se eu tivesse que sair da África do Sul ia para um país como a Austrália ou, ou um país ou uma cidade como o Algarve, uma região como o Algarve, que tem tudo o que a África do Sul tem. Não body tá mas surfing, uhum. etc., que é, que é, que é o, o que era o nosso desporto favorito lá, obviamente. Como é que enfim, tem, tem um resort de luxo? Uh, um... Não sei bem quem, obviamente quem, quem o frequenta são pessoas com algum poder económico ou sente alguma evolução nos últimos anos, nomeadamente neste turismo de, de, de muita qualidade, nestes hotéis de grande qualidade. Sim, eu acho que nós não vimos tanto a, a que seja um hotel de, de luxo. Nós vimos hoje em dia o turismo e, e, hoje, e o nosso cliente-alvo procura experiências. Uh, experiências Mas não têm. Como a Joana ou não? Mais Também, também? também claro, uhum. e por que não? Uh, experiências não têm necessariamente a ver com, com luxo ou com preço, uhum. right? Uh, por isso, um, nós temos, uma, temos visto uma evolução, uh, é uma evolução que nós estamos muito atentos, porque os os drivers dos clientes e o que é que os clientes procuram, está sempre a evoluir, está sempre a mudar. E que experiências são essas que têm hoje para oferecer? Uh, hoje, hoje para oferecer nós estamos mais focados numa numa questão do wellness, do well-being uhum. uh, porque hoje pessoas até da minha idade já se preocupam em termos do que é que comem uh, e, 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 que, e que tipo de comida comem e, e, e o desporto e a saúde e, e, e praticamente o bem-estar não é uhum. e, em termos de criar longevidade para nós próprios. João, em Portugal uh, e nomeadamente aqui no, no Algar Há muitos jovens estrangeiros também da sua área do bodyboard e não só a procurarem o nosso país para a prática desta modalidade. Ah, há muitos, aliás, cada vez mais. Um, eu acho que é um setor que está em grande crescimento. O, o surf, o bodyboard, o, o desporto de ondas está na moda, principalmente na Europa, um, no Norte da Europa agora acordou para isto um, e no, nós notamos muita muita procura. Uhum. E o que é que quando eles chegam, quais são as impressões que eles que eles deixam? As conversas que têm. Eles adoram, porque o clima é bom. Mesmo no inverno nós temos muitos dias de sol, ou seja, isto também é uma boa uh, maneira de realmente combater a sazonalidade, porque as nossas melhores ondas são no inverno, uh, de outubro a maio, exatamente numa altura em que há menos turismo. É uma, uma ótima forma de compensar um bocadinho e, e eles adoram. eles adoram. É, diferente, é uma sazonalidade diferente uh, da, da atividade hoteleira? Ou essa questão da sazonalidade tem vindo a ser esbatida? Não, infelizmente não tem. Um... Obviamente, temos tido uns desafios que, que não ajudam, não é? Uh, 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 em particular, o não é? Uh, os voos para, para o Algarve, uh, que nos afetam, não é? Para as pessoas chegarem ao Algarve tem que, ter, tem que haver voos. Uhum. Uh, um, e, e isto nota-se essencialmente em muitos países que têm tido um crescimento uh, no turismo uh, enorme. Uh, Tem-se quais quais têm sido os drivers e o Porto é um exemplo típico, não é? Sim, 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 sim. E, qual, e o que é que poderia, o que é que aconselharia os decisores locais, nacionais, a mudar para que o Algarve pudesse ter mais peso, como vimos há pouco, uh, mais peso ao nível uh, do, do, da economia nacional? Está-se uh, a referir em termos do turismo. Em não é? termos do turismo, termos do turismo é, uh, como disse e como já foi aqui dito, uh, nós temos aqui condições aqui no Algarve que são únicas. Uh, seja a níveis do mar, seja a níveis do sol, da nossa culinária, nós temos aqui condições que são únicas. Só que é preciso as pessoas chegarem cá, não é? É preciso as pessoas chegarem cá. E um grande desafio que nós temos aqui hoje em dia, especialmente no Algarve, que se tem visto, é aqueles crescimentos que foi demonstrado ali nos gráficos uh, anteriormente. Um, são comprimidos naquela, naquela época que vai desde abril, maio até, até uh, agosto, setembro. Uhum. Porque, a partir daí, uh, nós não temos uh, ela suficiente para sustentar, uh, uh, manter esse, esse, uh, esse, esse ritmo. Agora há muito que fazer, não é? Há muito que fazer. Tanto Mas, sobretudo, minhas... a parte de, de chegar ao Algarve é fundamental nesta fase. Para mim é fundamental e, e, e quando se nós analisamos um bocadinho em termos, o que é que é a diferença entre o Porto, Lisboa e o Algarve? E para mim é essencial. É, o Porto tem é uma região que tem um, um presidente de câmara que zela por aquela, por aquela região. O, o, o Lisboa e o Lisboa, Porto, Lisboa, a mesma coisa. Uhum. O Algarve, temos vários conselhos, com vários presidentes de câmara e, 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 e é fragmentado. Está uhum. tá a perceber? Uh, são cada um olhar para o seu quintal e não estão a ver com a região como um todo. E isso perde-se poder de lobby, perde-se poder de, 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 ir, de ir às instituições e, e, e lutar por uh, o seu bocadinho de sol, não é? Mais integração, tanto nessa área como noutras, e hoje temos aqui um caso de integração de que iremos falar. Joana, como é que estamos a antecipar o verão? <laughs> Apesar de tudo, sabendo que não é a season mais, mais forte, como é que se antecipa o verão, nomeadamente no trabalho que desenvolvem na escola? Uh, o nosso trabalho na escola uh, até não é voltado para o turismo, exatamente, Mesmo é mais voltado para os jovens do Algarve poderem aproveitar aquilo que é nosso. Quer dizer, as nossas praias, uh, muito, muito mais do que os de fora, acho que primeiro têm os da terra que uhum. usufruir disto. Um, nós não sentimos esta questão da, do verão, porque o bodyboard faz o ano inteiro, uh, treina o ano inteiro, portanto o, o verão é só mais uns meses. <laughs> e quando eles lá chegam e a uh, encontram, certamente muitos deles têm uma grande admiração por si, começam a pensar: como é que se faz uma campeã? Como é que se faz um campeão? É muito gosto pelo que se faz, porque é preciso investir muito tempo e muito tra trabalho. Portanto, eles primeiro têm que se apaixonar pela, pela modalidade. Eu acho que isso serve para tudo na vida, no fundo. E, e é assim. E depois investir, ir à procura, lutar contra as coisas que não correm bem e contra as portas que às vezes não, não abrem, mas é assim. <laughs> pois, muito gosto e muito trabalho Essa, essa é. questão de muito trabalho é, é obviamente muito importante Finalmente, para fecharmos, Carlos Esta questão do, do Brexit De que tanto Sim. se fala, sabemos de nós Que os, os britânicos têm um peso importante na região Como é que está a antecipar tudo isto que está a acontecer? Eu penso que é, é um tempestade Que vem aí, não há dúvida nenhuma Que vai ser um tempestade, vai levantar muito pó mas, como tudo na vida, o pó vai assentar, a vida continua. Eu acho que muito pouco, depois desta daquela fase, muito pouco vai mudar, porque os, os britânicos nunca tiveram mesmo mesmo dentro, do, dentro da União Europeia. Right? Uhum. Por isso, eu acho que muito pouco vai, vai, vai mudar no Mas futuro. Mas eram muito importantes para a economia do Algarve. Uh, São muito Valgar. importantes. Têm vindo a ser substituídos por outras nacionalidades? Sim, sim, têm. Uhum. têm o mercado francês, o mercado brasileiro, o mercado americano apesar dos 20 e tal por cento de crédito apesar de vir de uma, de uma base muito baixa, uh, é interessante uh, uhum. é interessante uh, e, e nota-se isso não só no Algarve mas também no resto do país. Uh, eu penso que vai haver muito pó uh, vai, vamos, ter que, vamos ter que encontrar soluções alternativas em termos de mercados alternativas, alternativos mas, uh, mas eu, eu sou otimista por natureza o pó vai assentar, vai assentar e as coisas vão voltar ao normal e nós temos que estar cá é para... É Para esses desafios, não é? Carlos Lialson e Joana Schenker, Schenker. Uh, muito obrigada pela vossa presença nos vossos campeões. Obrigado. Passamos aos próximos dois empreendedores de sucesso, são de áreas radicalmente diferentes, são ambos uma referência na região. Um fundou um dos parques de diversões mais procurados do Algarve, o outro fez das Laranjas Algarvias um caso de sucesso. No existía en Portugal golfinos. Nos vinimos de Brasil para el jardín zoológico de Lisboa y colocamos los golfinos de Miami. Y al año siguiente compramos este terreno y realizamos este sueño de hacer marina aquí en Guía, en Albufeira. Siempre fue un sueño, un sueño de hacer un parque único, un parque ejemplar, colocar a, a Portugal en la vanguardia de esta actividad. O facto trabalhar com os animais é primeiro uma responsabilidade e depois é o gosto de os ver crescer, a reproduzir e, acima de tudo, apaixonar o público pelos animais. Outros dos projetos em que também estamos envolvidos é, por exemplo, a plantação das árvores, a Operação Montanha Verde. Em 2018, plantamos, no dia 23 de novembro, 21 mil árvores em quatro conselhos do Algarve. Nós só amamos o que conhecemos, então, nosso compromisso moral e ético é esse. mostrar cómo podemos ayudar a conservar la naturaleza, a conservar nuestros animales y a respetarlos. Não só é uma empresa que colabora a fruta dos seus sócios, como produz também citrinos. Ao produzir citrinos, constituiu uma empresa de prestação de serviços e ela própria faz toda a condução dos pomares dos seus sócios. No campo, são fábricas que estão a céu aberto, não é? Os interesses dos sócios são interesses enquanto produtores, mas depois estão congregados na nossa organização de produtores. Existe um objetivo comum e, portanto, todos perfilamos. Nesse sentido, gerir uma, um grupo de 70 ou 80 pessoas diariamente tem os seus desafios e cada um tem o seu feitio. Isso é um desafio à hora, não é, não é diário, é à hora. Portanto, o sócio na Fusual acaba por se limitar a ser o dono da propriedade, a acompanhar todo o processo produtivo, mas não intervir. Pedro Madeira, Pedro Lávia, olá, bem-vindos. Pedro Madeira, isto é a prova de que a União faz a força, não é? Mesmo? Sem, sem dúvida nenhuma. E é a razão da sobrevivência e do alcance que este produto tem, não só a nível nacional como internacional? É uma das razões. Mas e quais são as outras? A, a razão fundamental é, é o clima que temos, a região que temos, que é, é propícia para a produção de, de citrinos de qualidade. Quando vendem a laranja algarvia, no estrangeiro, porque felizmente os nacionais a conhecem na bem, uhum. como é que a vendem? Qual é o bilhete de identidade com que a vendem? Uh, vendemos lo pelo sabor. Uh, a laranja do Algarve não é a laranja mais bonita uh, que existe. É uma laranja que está sujeita a condições de clima que são mais agrestes que a laranja que está sujeita ao Mediterrâneo, nomeadamente espanhola. Mas é uma laranja que, pelo microclima que o Algarve tem, eh, tem um sabor que eh, a distingue de praticamente todas as outras. Uhum. Depois, para além disso, nós eh, tentamos que a sua maturação se faça em árvore, e ao fazermos a maturação em árvore, ela adquire toda a sua potencialidade eh, e que chega ao consumidor com um sabor ímpar. Já iremos falar desse esforço da de, de aposta na qualidade, agora com o Pedro Lávia, nascido na Argentina, um pouco brasileiro, um, muito italiano. E português? 30 anos. 30 anos. 30 anos. Por que Portugal? E por o Algarve, especificamente a, a Bom, é, Nós estávamos no Brasil, trabalhando no Brasil, e em 88 houve uma crise muito. muito... inflacionaria y realmente queríamos hacer un parque en, en Río de Janeiro. No conseguimos hacerlo. Entonces decidimos, tomamos las malas y decidimos venir para, para Europa, para la tierra de nuestros sabos Y con, eh, el primer, la primera actuación que tuvimos fue en el Jardín Zoológico de Lisboa, en el 88, 30 años ya. Uh -huh. Eh, donde pusimos los golfiños de Miami. Y al año siguiente compramos el terreno aquí en Algarve, porque eh, queríamos traer una, una idea diferente, una forma diferente. Ya o sea, en Algarve existían parques de escorregas, pero no existía ningún parque temático. Entonces, tracimos toda la idea de Brasil. Para hacer el parque temático y escolimos el corazón de Algarve. O sea, tuvimos la suerte de conseguir un terreno en Guía, sí, sí. Albufeira, y con el apoyo de la Cámara, eh, siempre fueron, digamos, muy, muy, muy colaborativos con nosotros y hicimos el parque en 22 meses. ¿Pero no acha que uh, fue, fue un um paso arriscado uh, apostar? Nesta referência que é o Zumarino, numa região que há 30 anos era vista como enfim, o local para onde o resto do país ia e parte do mundo ia passar o verão, ou seja, a sazonalidade não poderia ter sido prejudicial em termos até de, de crescimento e de negócio? Podia ser. pero eh, nós ou seja, me lembro naquele momento que escutei um comentário de um deputado um falando mal de Algarve. Porque Algarve era para los ingleses y Algarve solo. Sí, es sí. verdad. Porque lógicamente llegaban con una libra y, y, y en nuestro escudo no tenía esa fuerza. Pero eh, nosotros pensamos de que era un, un, un punto turístico muy importante, que tenía mucha potencialidad. Y nos veníamos a ofrecer algo nuevo, algo innovador. Y eso, ese producto era para, para el mercado nacional y para el turismo. Uhum. Podíamos aportar modestamente para cambiar el, la pra, el sol y la playa y por otro tipo de actividad. Y sobre todo volcado para la familia. Porque ¿Y tienen está... espectáculos durante todo el año? No, no. Ah. Teníamos durante 17 años, estuvimos abiertos todo el año, pero después de las crisis de tuvimos que tuvimos una crisis muy pesada no un pequeño aumento persiguir. del iva del 6 a 23 eh, fue un golpe muy muy fuerte y de entonces reducimos a trabajar a 8 meses Muito bem. porque realmente la, la, los tres meses de verano representan 70% de nuestro nuestro público e hay que ser pragmático también en ese aspecto en relación a la y Enfim, o zumarino é uma referência de qualidade em qualquer parte do mundo. A laranja uh, do Algarve também. O que é que é feito em termos de produção, de cuidado, uh, de todo o trabalho que é desenvolvido, uh, fazê-las crescer e ficarem tão bonitas e tão saborosas, que dificilmente outros fazem no resto do mundo? Vamos lá ver. Além é... do, do clima, obviamente. Exatamente, o clima é o fundamental. Uh, as técnicas de cultivo dos citrinos, hoje em dia, são técnicas que são. Utilizadas em Portugal são utilizadas em Espanha são utilizadas em toda a parte do mundo. Agora cada uma das regiões tem que adaptar as variedades ao seu clima. Essa é a grande vantagem do Algarve. É lógico que toda a tecnologia que vai saindo, os novos, os novos métodos, as novas formas de produção, nós vamos adaptando, adaptando à nossa região, adaptando aos nossos terrenos, à nossa forma de funcionar. Mas não há grandes segredos. O grande segredo aqui é fundamentalmente o terreno e o clima que temos, que é sem dúvida nenhuma impar para a produção de citrinos. Por isso, a citricultura foi a, a, a produção que mais cresceu no Algarve, inclusive a substituindo a algumas outras que tinham condições de produção noutras regiões do país, é como provavelmente. Custos de produção mais baixos. E nos últimos anos da crise, de que forma é que vos afetaram e de que forma é que os superaram? A crise afeta toda a gente, como é lógico. No entanto, o citrino eh, não está tão sujeito a estas situações de, de mercado e, por ser um produto que é provavelmente dos mais baratos que se comem, eh, acaba por não se sentir tanto esta, esta crise. Portanto. Eh, o sinal disso foi que durante a crise a citricultura cresceu eh, cresceu no Algarve. Provavelmente eh, outras áreas, como a, a, a imobiliária, eh, caiu. caiu. Portanto, a citricultura nesse aspecto não sentiu tanto, tanto o peso da esse, crise. Esse impacto. E, por parte, e do lado da Zulmarinho, como é que estão a antecipar agora o verão? Estamos com, com muita esperança de que seja um bom verão, como sempre. Bom verão. É... A crescer desde, desde a crise? Sim. Sí. Sempre a crescer. A crescer, graças também a um esforço eh, financiero muito grande que vinimos renovando nos últimos cinco anos, com novos investimentos, com novas atrações. A banca tem sido vossa amiga? A banca ha sido nossa amiga. Fizemos eh, uma reestruturação de, ah. de nossa dívida. Eh, nos desprendimos de un parque que teníamos en Roma, que vendimos, y nos concentramos exclusivamente aquí en la terrinha. Pero <laughs> dices eso de forma cariñosa, claro, ¿sientes un um campeón? ¿Sientes un um campeón? No, no, yo solamente soy el director de la orquesta, <laughs> o sea, De una orquesta campeona, ¿eh? Claro, o sea, es, es nuestro personal el que hace con que nuestro público sea, fique feliz, que as famílias passem um dia maravilhoso. E o trabalho de todos, é a soma de todos. E com parceiros como a Universidade de Algarve, que nos, nos apoia desde o primeiro dia. Pedro Madeira, e do vosso lado? Tanta gente junto a trabalhar para o mesmo, há aí um espírito vencedor de campeões também. Ah, como, como disse, isto as empresas não se fazem com uma pessoa. Claro muitas vezes uma pessoa tem a possibilidade de poder criar equipas e aí sim aí nesse nesse aspecto penso que a administração da empresa fez um bom trabalho porque ao longo dos anos criou uma boa equipa que proporcionou este crescimento e chegarmos hoje sucesso. aqui hoje aqui nesta posição muito bem Pedro Madeira, Pedro Lavir muito obrigada quero quer dizer mais algo? Que, turismo de Portugal nos apoyó siempre en todos los proyectos. Eh, fue muy importante en la parte financiera también. Felizmente, hasta porque el submarino... É uma, é uma referência no país e não só, como já disse. Muito obrigada Muito obrigado, pela vossa obrigado. presença. Agora, o Algarve não é uh, só sol, mar, praia e serviços. O Algarve é também serra, floresta e agricultura. Ordenar todo o território é o grande desafio para o desenvolvimento sustentado da região. O professor Paulo Águas e o comandante dos Bombeiros, Richard Marques, são, cada um na sua área, dois homens que podem influenciar positivamente a abordagem a esta questão. Isto é um conceito que não é nada mais nada menos do que trazer para um centro integrador aquilo que são todas as competências no âmbito da proteção civil municipal, desde o planeamento, à logística, à sensibilização, a quem tem a responsabilidade de comandar as operações, que neste caso são os bombeiros. Se nós trabalhássemos em espaços separados, aquilo que é a nossa dinâmica de trabalho estaria sempre dificultado. O facto de estarmos em Open Space permite-nos partilhar ideias, partilhando sempre os vários recursos e os vários conhecimentos técnicos que cada um de nós tem. Não há nenhuma tarefa que seja do conhecimento só de uma pessoa. Pelo menos há duas pessoas com capacidade de executar. Essa redundância assegura-nos que numa situação de acidente grave ou catástrofe, Tínhamos capacidade para responder com a eficácia que a população exige. Se eu não estiver cá, tudo funciona na mesma. Portanto, as pessoas têm a sua proteção e socorro garantida por este conceito, por este projeto. A Universidade do Algarve é sui generis no padrão nacional. Nós começamos por ter duas instituições de ensino superior na região, a Universidade do Algarve e o Instituto Politécnico de Faro. Eu ingressei no Instituto Politécnico de Faro em 1926. Em sou docente há muitos anos, amo esta casa e tenho enorme paixão. Ele, de acordo com a campanha que fez, disse sempre que as empresas regionais inicialmente iam estar no foco do pensamento do, do Reitor e é isso que ele está a fazer, olhando para dentro, mas olhando muito para fora e ligando o tecido empresarial e ligando as empresas com a Universidade do Algarve. As empresas têm um papel extremamente importante porque são elas que dinamizam a atividade económica, são elas que recebem os nossos estudantes, e é para elas que nós fazemos a translação do conhecimento que é criado na Universidade do Algarve. Nós temos a obrigação de qualificar os jovens da região, mas acima de tudo temos uma responsabilidade para com o país de qualificar os portugueses. Richard Marques e Paulo, Agu, muito obrigada pela vossa presença. Senhores reitores, podemos dizer que a Universidade é um parceiro, um player de facto de peso. Uh, uh, com as empresas da região tem muitas parcerias de que forma é que ela se engloba também neste num trabalho ativo com a comunidade uh, bom uh, pode uh, posso posso ficar mal uh, ser eu a dizer que é um parceiro de peso eu eu acredito que sim penso que as empresas também têm essa opinião nós uh, temos uma, uma interação muito forte com as empresas para, nós somos uma comunidade de mais de 8 mil estudantes, são uh, mais de, de, de 600 professores de tempo integral, mais de 400 funcionários e, portanto, interagimos muito com o meio envolvente. Temos um, um, uma divisão de transferência de, de tecnologia e, e conhecimento uh, e temos um conjunto de centros de investigação que também uh, trabalham com as empresas. E consideramos que isso faz parte da, da, da missão da, da instituição e, e estamos cá para, para servir, em primeiro lugar, o território, mas uh, naturalmente também uh, o país e, a, e todas as pessoas. E essa inovação e desenvolvimento que se falava há pouco, desse papel que a universidade deve ter, também permite cursos direcionados para as especificidades próprias da região? Sim, repare, a, a, a Universidade foi criada em, em 1969 com o propósito também de desenvolver cursos para, para a região. Se nós compararmos a Universidade do Algarve com, com as restantes instituições de ensino superior, verificamos, por exemplo, que a área dos serviços tem uma predominância maior na Universidade do Algarve do que no, no restante sistema. E, portanto, nós estamos ligados muito aos recursos endógenos da, da região. As nossas marcas são, são o mar, o turismo. Naturalmente, temos também formação na área da saúde, que está. Agora a despontar, temos, temos engenharias e temos a educação. Agricultura? Mas, agricultura, temos uh, alguma, gostávamos de ter mais, não temos mais também porque é difícil recrutar estudantes para essas áreas. Uhum. Ah, é? Hoje é. em dia sim, sim, há umas difícil. áreas um bocadinho mais difíceis, não é? Pode ser que no futuro não seja assim, mas para já já, já voltaremos a falar algo que, que, que vos une, que é esta ligação à comunidade. E, Sr. Comandante, nós tivemos aqui no Algarve um, o grande fogo de, de, de Monschique. Um, é fazer muito mais pelo, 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 pelo ordenamento deste, deste território um, que, enfim, vimos arder no ano passado, daquela forma. Bem, antes de mais, dizer que efetivamente o Algarve é uma região sui generis. E já aqui nas várias intervenções chegamos a essa conclusão. Ninguém escolhe um destino turístico internacional se ele não for seguro. E, portanto, há aqui um papel importante de quem tem que garantir a proteção e socorro do, dos cidadãos, mas também de todos aqueles que nos visitam. Um, e, portanto, aqui há de facto um contributo essencial. Um, efetivamente, nós normalmente estamos no final da linha, um, e, e, e aquilo que temos que fazer é resolver o problema com todos os desafios inerentes um, também àquilo que é o ordenamento do território. Uhum. E de facto, existem existe muito trabalho a fazer nesse âmbito, até porque não é algo que se faça de um dia para o outro. Um, existe muito trabalho a fazer Que tipo e de importante. trabalho especificamente? O que é que neste momento achar, acharia como prioritário nesse campo? De facto, aquilo que é e estamos nos a centrar naquilo que são os incêndios rurais porque está, falou da ocorrência de Moxico é, de facto, aqui no ordenamento do território e preparar o território para, de facto, lidar com a situação de incêndio, porque vamos ter incêndios, portanto, ninguém pode acabar com eles. O que temos é que nos preparar para lidar com eles logo a partir do primeiro momento e, portanto, a realidade de hoje não era a realidade de 30 anos atrás e, portanto, há que ajustar aquilo que é o ordenamento do território, há que ajustar o território e prepará-lo para aquilo que é também a sua própria proteção e a sua própria defesa e apostar muito naquilo que é a autoproteção. Falando, falando não... muito com as pessoas. Muito, e Parar as pessoas também para isso, portanto, Sim. muito mais do que, do que termos mais mês de combate, mais há que apostar aqui fortemente na, na prevenção e, portanto, também temos tentado e eu acho que o Algarve é uma é uma uma região exemplo. Naquilo que é o trabalhado da proteção civil, uh, temos tentado aproximar aquilo que são os meios uh, que, que estão no final da linha e que se preocupam com o combate, naquilo que é uh, efetivamente a prevenção e, e está pro, pro, próximo daquilo que o uh, dos cidadãos e, e, e na, na construção de uma comunidade mais resiliente. Portanto, temos, temos feito um contributo interessante. <laughs> e no seu aspecto. caso, integrando a, enfim, os bombeiros e a proteção civil, o que tem até agora, pelos vistos, dado também? Bons resultados? É um conceito, um conceito que efetivamente conta aqui com alguns ingredientes essenciais. O primeiro é que um Executivo Municipal prioriza esta, esta vertente da proteção. Civil, a proteção e socorro, um, e que apoia incondicionalmente um projeto, nomeadamente naquilo que é o seu financiamento. Depois um, aqui uma interação muito uh, coesa entre aquilo que são a estrutura uh, municipal, a Autoridade Municipal de Proteção Civil, e a entidade que tem a, a, a responsabilidade de resolver o problema, que é o Corpo Bombeiros. E, portanto, aqui, uh, jogando em equipa entre aquilo que é a Associação Humanitária de Bombeiros e a Câmara Municipal, é possível fazer acontecer. E depois o ingrediente final uh, são as pessoas. E, claro. portanto, Sempre. Se temos uma equipa vencedora, é assim. Sempre, as pessoas sempre, tal como na, na universidade. Senhor Reitor, e que papel é que a universidade pode ter, nomeadamente ao nível do desenvolvimento, um desenvolvimento sustentável deste território, que enfim, todos assistimos durante anos a uma brutal agressão em termos de, de construção? Como é, que se, como é que a universidade pode participar, ajudando a um melhor desenvolvimento, mais sustentável, nomeadamente ao nível desta questão do ordenamento do território? Repare, primeiro que tudo, a universidade está a incorporar os objetivos da Agenda 2030 do Desenvolvimento Sustentável. Uhum. Portanto, temos que começar, nós, a fazer esse trabalho e a incutir uh, nos, nos, nos nossos estudantes uh, essas preocupações. Uh, repare, posso-lhe dar apenas um, um exemplo muito concreto. Nós temos um grupo de investigadores que uh, está a trabalhar para tornar uh, a ilha da Colatra uma ilha uh sem, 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 sem pegada de carbono. Uhum. Uh, nós temos, uh, uh, isso é um, é um exemplo do de, de que estamos a fazer. Uh, na, área, na, área, na área do mar, nós temos muita investigação também relacionada com a uh, componente uh, ambiental. E, e é por aí que, que nós uh, procuramos responder a, a esse tipo de desafio, uh, desafios societais. Em parceria, enfrenta, naturalmente, enfrenta... com a região, com as ah, autarquias. Com, com as Era isso que queria perguntar: se enfrentava resistências ou se tinha mais parcerias nesse, nesse caso? Não, claramente. Claramente com, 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 com as autarquias e depois também com um, grupos de cidadãos e com, com, com empresas que trabalham nessas áreas. Ou seja, uh, acha que há hoje, mais do que há uma década ou duas décadas, uma consciência cívica maior, mesmo por parte das populações, para a necessidade desse planeamento e desse ordenamento e crescimento sustentável? Uh, claramente que sim. Repare, uh, o, este território é um território especial, como aqui já foi dito. A nossa principal atividade económica é o turismo. Não queremos ter turismo, não queremos ter menos turismo, queremos diversificar e temos condições para diversificar, porque nós uh, passamos pelas, pelas anteriores revoluções industriais e estamos particularmente bem posicionados agora para o 4.0, porque não é necessário construir fábricas, não é necessário alterar, alterar o ambiente. Sim. E neste território é no território que ocorre o consumo. E, e nós temos que ter aqui uh, uh, soluções mais inovadoras que outros. Uh, que outros territórios, ao nível da mobilidade, ao nível do bem-estar dos residentes e também daqueles que nos visitam. E, portanto, há toda essa consciência que a região tem que ser, claramente, uma região inteligente, uma região sustentável para, para, para o futuro. Para o senhor, Comandante, como é que está a antecipar o verão? Bem, nós aqui trabalhamos de 1 de janeiro a 31 de dezembro estas matérias no âmbito da proteção civil. Portanto, o Algarve trabalha em rede e isto aqui é uma vantagem porque há aqui algumas condições. Somos uma região, somos um distrito, somos temos uma única comunidade intermunicipal e, portanto, há aqui logo uma aproximação daquilo que são os responsáveis políticos pela, pela proteção civil e aquilo que são os responsáveis técnicos claro. e quem materializa depois a emissão no claro. terreno. E, portanto, estes assuntos não são tratados a dispositivo de verão, já é um dispositivo que vem Vem aprendendo de ano para ano e, e que de alguma forma vem incorporando aquilo que, são, uh, que é um processo de lições aprendidas contínuo e que de alguma forma vem melhorando e vem, vem se aperfeiçoando aquilo que também são as necessidades. E houve e lições, de uh, sempre, sempre, em qualquer ocorrência. Sempre. E há aqui algo que acontece regularmente na, na, na região, que é um processo de lições aprendidas em cada ocorrência de exceção. Portanto, cada ocorrência de exceção é um momento de aprendizagem para todos aqueles que concorrem para a proteção e socorro. E, portanto, isso tem sido uma prática não de agora, não com o Monchique, foi uma prática com a Catraia de Tavira, foi uma prática com o Retail Parque Portimão, foi uma prática com outras ocorrências, como o, como o autocarro que, em Albufeira com turistas holandeses. Portanto, há aqui um conjunto de ocorrências de exceção e porque esta região está vulnerável a este tipo de ocorrências que eh, faz com que o dispositivo hoje seja muito mais resiliente do que aquilo que era há, há uns anos atrás. Richard Marques e Paulo Águas, muito obrigada pela vossa presença nos nossos campeões. E nós estamos quase no final, mas ainda temos tempo para conhecer e conversar com a mulher que dá o nome ao Noélia e Jerónimo, um dos restaurantes mais premiados da Costa Algarvia. Dos 14 anos que aqui estou, tenho 47, há muitos anos que aqui estou, porque isto não era um restaurante, era uma pastelaria. Aqui deste lado era uma pizzaria Eu depois comecei a fazer umas coisas engraçadas e as pessoas deixaram de querer as pizzas e começaram a querer as coisas engraçadas. Eu trabalho muito com produtos da época e gosto muito de ir à procura de novos produtos. Eu inspiro muito no mar. Como chef tento ir pescar ao mar o melhor produto, as melhores ideias. Estar no Vental Algarvio, estar no Algarve é um privilégio. Nós temos tanta boa matéria-prima, temos tanta coisa boa que, que era muito importante irmos mais além. Toda a gastronomia que eu conheço, tudo aprendi nesta casa. A minha necessidade de conhecer mais e não se contentar com pouco, porque a gente aqui nunca, na cozinha, no mundo da cozinha, nunca pode dizer que sabe. Tudo porque o mundo da cozinha é um mundo imerso. Os produtos. Serem extremamente frescos, a confecção, as pessoas sentirem-se em casa. A simplicidade é fundamental. A minha cozinha é isso, são, são, são coisas simples. Noel e Jerónimo, Natalie Ramalho, olá, bem-vindos. Noel, eu começaria por si, porque estava ali e ouvir dizer que temos um mar fantástico e isso é a grande riqueza, mas há algo que tem que ser mais do que o mar, porque há muitos restaurantes no Algarve que não têm o seu sucesso. Qual é o seu segredo? O meu segredo é fundamental ter de trabalhar com produtos frescos, trabalhar com o que temos à frente. Nós temos uma Ria Formosa. Eu, eu felizmente, tenho a sorte de ter o um restaurante mesmo em frente à Ria Formosa, que é maravilhoso. A Ria Formosa são 60 quilómetros de longe... De, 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 de... <laughs> Agora baralhei uh, são, são 60 quilómetros. São 60 quilómetros. É muito quilómetro. É muito quilómetro. <laughs> é tem, tem muito peixe. Tem muito peixe. É que, é que muito... esse peixe também está acessível a outros a forma como trata o peixe, a forma como respeita Exatamente. o é peixe. Fundamental, é fundamental. Sim. É uma pena nós, algarvios, não trabalharmos mais com o produto fresco e não trabalharmos... Acabamos por traba a maior parte dos restaurantes acabam por trabalhar com produtos congelados, o que é uma pena. Porque é que acha que isso acontece? Por, razões por causa dos, do, preços. dos preços. Dos preços. Sim. Porque trabalhar com um bom atum, nós temos o atum a passar na frente. Nós, infelizmente, o nosso atum vai praticamente todo para o Japão. Algum fica para nós. É uma pena termos de estar a trabalhar com o produto dos espanhóis. Os espanhóis têm o atum muito mais barato que o nosso e nós o compramos a 10 euros. O atum, o verdadeiro atum, o atum Rabilho, que chega a 30 euros o quilo e nem toda a gente tem a possibilidade de o comprar. Possibilidade de o comprar. Hum, trabalhar, trabalhar aqui no Algarve com os pratos típicos da região é de facto um belíssimo cartaz turístico. Quem é que vos procura? Mais nacionais, mais estrangeiros. A minha casa é uma casa de, de nacionais. O meu, os meus clientes são nacionais, alguns estrangeiros também agora mais, mas os meus, os meus clientes, clientes e amigos são, são portugueses. E a prova que tem é que não se importam de pagar mais para ter mais qualidade. Exatamente. Deixa-me só agora por causa de uma provocação. Está aqui o António Ramalho. Nos anos da crise teve alguma dificuldade? Ou alguma, não. alguma. E necessitou de recorrer à banca? Graças a Deus, não. Não, não. Uh, <laughs> graças a Deus, não. António, isto não é, é preciso. Sabe, uh, é porque, uh, ainda recentemente, o Primeiro-Ministro dizia que a banca está mal preparada para o que são uh, as necessidades da economia nacional e que devia ser mais amiga do investimento. Uh, e não estar tão excessivamente dependente do crédito ao consumo e ao imobiliário. Como é que estamos uh, ao nível de, deste tipo de investimento que muitas vezes estas empresas mais pequenas uh, tanto necessitam? No nosso caso, é um bocadinho o nosso ADN. Nós temos cerca de dois terços da nossa atividade concentrada em empresas e, portanto, não nos revemos um bocadinho nessa, neste excesso sobre o consumo e o imobiliário, ainda que é importante que o consumo e o imobiliário sejam suportados. E, portanto, dentro desta crítica, eu vejo sempre como um desafio, de facto, eh, empresas como, como a Noela e a Jerónimo, que nós apoiamos e que temos o gosto de dar todos os anos o prémio de uma empresa líder e, é e que de facto, de, digamos, merecem o, o, a diferenciação e merecem o apoio da banca, essa é a nossa função, é por isso que aqui estamos, é por isso que estamos no Algarve, a olhar o Algarve, ver as potencialidades do Algarve e a trabalhar para o Algarve. E, mas em termos de risco, há para a banca um maior risco em fazer este tipo de investimentos? Eu diria que há para a banca o risco que é relativo em relação a qualquer tipo de ativo sobre o qual investe. Naturalmente, há muito a tendência de dizer que quando investimos com garantias imobiliárias estamos mais protegidos. Não é tanto verdade. O primeiro risco, o risco fundamental, é o risco das pessoas que nós olhamos, da capacidade que elas têm de gerar valor e, assim, repagar as suas necessidades de financiamento quando as têm. A banca está no mercado para isso e, portanto, uhum. o risco é diferente de todos os setores. Procuramos analisá-los com a maior precisão. O único elemento que é fundamental é, assim como enfim, a economia real é cada vez mais autêntica, sustentável e próxima, também os bancos têm que ser cada vez mais próximos e conhecer a realidade local. Eu, junto com um banco na Escandinávia, não faço a mínima ideia o que é a Noélia. Nós aqui sabemos que a Noelia é um nome, que é uma capacidade... Se calhar é elas foram ao restaurante comeram muito bem, sabem que é uma boa aposta. já foram, foram na qualidade de consumidores, isso seguramente. Como é que Estamos em termos de épocas altas e épocas baixas. É... Agora. Agora. Agora já vamos vivendo. Há uns anos atrás não vivíamos no inverno. Agora sim. Nós, nós algarvios, eu, graças a Deus, sou algarvio e tenho honra eu ser, mas não estamos preparados para receber tanta gente no verão. Hum. Não conseguimos dar a mesma qualidade no que diz respeito ao atendimento, não no que diz respeito ao produto, no que diz respeito ao atendimento. Eu, por exemplo, tenho duas, três horas de fila à espera à porta e de inverno quero trabalhar e às vezes é difícil. Uhum. <laughs> pois, exatamente, isso, isso é, é sem dúvida. Mas aquilo que para muitos seria uh, bom, considera isso, obviamente. É positivo, claro, que é, sim, é é positivo, que é positivo. mas, mas de, inverno, de inverno é difícil sobreviver porque temos que manter os empregados para quando chegar o verão podermos ter alguma qualidade. E não é realmente fácil. E nós, também é normal recorrer algarve, a trabalho temporário. Sim, sim. Nós, Algarve, temos que nos preparar para quando chega o verão conseguirmos dar qualidade aos nossos clientes. Claro. E eu acho que é fundamental quando alguém vai à nossa casa sair dali feliz e não infeliz. E quando as pessoas, por exemplo, no meu caso, algumas das pessoas, quando se vão sentar, já estão fartas de estar à espera. Claro. <laughs> e, e, e as pessoas já não, já, já entram estressadas, já, já, não, já não entram felizes. Mas é fundamental que quando alguém vai à nossa casa, quando alguém vai à minha casa que saia de lá feliz, eu fico muito triste quando isso não acontece. Como é que encara a concorrência? Eu acho que a concorrência devia de crescer, devia de apostar nos produtos que eu aposto. Uh, coisas limpas, uh, sermos honestos, Sim. É, acho que é fundamental. Eu acho que, por exemplo, olhão, olhão uh, é, é o, o, como é que é dizer, é a é, é capital da Ria Formosa. E, e, e vou a alguns restaurantes que só trabalham com produtos congelados o que é sim, triste Sim, já, já, já falou infelizmente disso Muito bem, eu uh, vou terminar com o António Ramalho para, para lhe tentar uh, para, para tentar que me diga o que é que, como, de que forma é que a banca ou de que forma é que o novo banco olha para esta região, possibilidades de investimento o que é que ela tem para oferecer que outras regiões não têm o que é que a distingue? A região tem uma unidade profunda e tem um valor muito específico no turismo eu julgo que isso é claro, que pode ter mais turismo, melhor turismo, mais qualidade de turismo, turismo mais sustentável, mais autêntico, mais próximo. O que eu julgo que também é fundamental é que essa autenticidade, essa proximidade, essa sustentabilidade, como se viu em todas estas experiências, seja criadora de maior valor acrescentado na região. Não, não. E a própria região pode, de facto, beneficiar dessa capacidade que o turismo tem de criar imenso valor em outro tipo de atividades diversificadas. Eu acho que isso é o um enorme desafio o Algarve tem pessoas e serviços de qualidade. E o exemplo da Noelia é mais um exemplo de como serviços adicionais podem criar imenso valor para uma região que tem essa enorme alavanca que é o turismo e o turismo de proximidade. Muito bem. Só para tentar perceber agora, como é que está a antecipar o verão, que está quase aí, algo, algo diferente, uma nova, enfim, uma nova carta, sim, novidades todos, sempre? Sim, todos os anos. Todos que os anos? Vamos, toda a carta, não. Os, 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 os pratos que me fizeram crescer continuam na carta. Há sempre novidades, há sempre coisas novas. Agora andamos à procura de realmente pessoas qualificadas que queiram trabalhar e que gostem de trabalhar, porque nem toda a gente gosta de trabalhar em hotelaria. E este restaurante só seria possível... Aqui, desta forma? Eu penso que sim, há muita gente a querer me levar para Lisboa. Mas só aqui é que ele é verdadeiro. Eu acho que sim. Muito obrigada, Noela, muito obrigada também a si, António Ramalho. Muito obrigada a todos os nossos convidados, aos nossos campeões que participaram neste programa. Muito obrigada também a todos os que nos acompanharam aqui na plateia. E também assim, desse lado. Este foi o terceiro programa desta série feita em parceria com o Novo Banco. Começámos no Norte, passámos pelo Centro, terminámos aqui no Sul. Três episódios em que demos a conhecer empresas e profissionais que apostam em projetos que marcam a diferença em cada região. Resta desejar-lhe, a eles, a todos, o um maior sucesso. Até sempre.